Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus para sempre. Celebramos a Anunciação do Senhor. Nesta celebração, rezemos pelas pessoas afetadas pelo vírus corona. Por cada um de nós, membros das nossas comunidades, Cristo Rei, Santíssimo Salvador fora do mundo, por todos os falecidos, vítimas desta doença corona. E para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Senhor, que fostes enviado pelo Pai a salvar os corações atribulados, Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Cristo, que vieste chamar os pecadores, Cristo, misericórdia. Cristo, misericórdia. Senhor, que estais à direita do Pai a interceder por nós, Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Que Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que crês o pecado no mundo, tende piedade de nós. Vós que crês o pecado no mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus Pai Santo, que na vossa benigna providência quisestes que o Verbo assumisse a verdadeira carne humana no seio da Virgem Maria, concedemos que celebrando o nosso Redentor como verdadeiro Deus e verdadeiro homem, mereçamos também participar da sua natureza divina. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. Naqueles dias, o Senhor mandou ao rei Acaz a seguinte mensagem. Pede um sinal ao teu Senhor Deus, quer nas profundezas do abismo, quer lá em cima, nas alturas. Acaz respondeu, não pedirei, não porei o Senhor à prova. Então Isaías disse, escutai, casa de David. Não vos basta que andeis a molestar os homens para quereres também molestar o meu Deus? Por isso, o próprio Senhor vos dará um sinal. A Virgem conceberá e dará à luz um filho, e o seu nome será Emmanuel. Porque Deus está conosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Não vos agradaram sacrifícios nem oblações, mas abriste-nos os ouvidos. Não pediste holocaustos nem expiações. Então clamei, aqui estou. Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade.
De mim está escrito no livro da lei, que faça a vossa vontade. Assim o quero, ó meu Deus. A vossa lei está no meu coração. Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Proclamei a justiça na grande assembleia. Não fechei os meus lábios, Senhor, bem o sabeis. Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Não escondi a vossa justiça no fundo do coração. Proclamei a vossa fidelidade e salvação. Não ocultei a vossa bondade e fidelidade no meio da grande assembleia. Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Leitura de Epístola aos Hebreus. Irmãos, é impossível que o sangue de touros e cabritos perdoe os pecados. Por isso, ao entrar no mundo, Cristo disse: não quiseste sacrifícios nem oblações, mas formaste-me um corpo. Não te agradaram holocaustos nem imolações pelo pecado. Então eu disse: eis-me aqui. No livro sagrado está escrito o meu respeito: eu venho, meu Deus, para fazer a tua vontade. Primeiro disse: não quiseste sacrifícios nem oblações, não te agradaram holocaustos nem imolações pelo pecado. E, no entanto, eles são oferecidos segundo a lei. Depois acrescentou: eis-me aqui. Eu venho para fazer a tua vontade. Assim, aboli o primeiro culto para estabelecer o segundo. É em virtude dessa vontade que nós somos santificados, pela oblação do corpo de Jesus Cristo, feita de uma vez para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor. O Verbo fez-se carne e habitou entre nós, e nós vimos a sua glória. Louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade de Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José. O nome da virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: ave cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Consagrarás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: como será isso, se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vem nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta Isabel concebeu também um filho na sua velhice. E esse é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque a Deus nada é impossível. Maria disse então: eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, Senhor. De certeza, Maria continua a ficar surpreendida, perturbada com a origem da sua própria gravidez e mais com a gravidez da idosa Isabel. No entanto, Maria acreditou na vontade e na grandeza de Deus, Deus que torna possível o que é impossível. Coloquemos, portanto, na providência divina, reconheçamos a nossa pequenez e repitamos as mesmas palavras de Maria, rezando com fé: faça-se em mim segundo a tua palavra. Ainda na situação em que estamos, a pandemia, o coronavírus, acreditemos, porque para Deus nada é impossível. Para Deus, a cura desta doença corona é possível. Unidos pela fé à Virgem Maria, em cujo seio o Verbo se fez carne para a salvação do mundo, façamos subir ao Pai as nossas súplicas, dizendo com alegria: interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Igreja dispersa pelo mundo, anuncie fielmente Jesus Cristo, concebido no seio da Virgem Maria, por obra do Espírito Santo, oramos por intercessão de Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça, para que o Papa Francisco, os bispos, presbitérios e diáconos amem a Deus de todo o coração e exerçam o seu ministério imitando a Cristo, oramos por intercessão de Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Para que em Cristo, servo obediente, que veio ao mundo para fazer a vontade do Pai, oferecemos a Deus a nossa própria vida, oramos por intercessão de Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Para que os pobres e os que têm fome sejam dado o pão de cada dia e nos seus frutos sejamos luz de Cristo, oramos por intercessão de Maria. Intercedei por nós, ó Virgem cheia de graça. Para que a Virgem Santa Maria, Mãe do Emmanuel, que nos foi dada por seu Filho como nossa Mãe, aos acompanhe quer na vida, quer na morte, oramos por intercessão de Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça, para que os cristãos de todas as igrejas, particularmente os da nossa diocese, imitem Cristo no seu modo de viver, oramos por intercessão de Maria. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que a anunciação do anjo que nos revelou a encarnação do vosso Filho e a intercessão da Virgem Santa Maria nos levem a contemplar a vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
Bendito sejais, Senhor, Deus do universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, cujo vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor, Deus do universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, cujo vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por suas mãos este sacrifício para a honra e glória do seu nome, para o nosso bem, com o bem da sua Santa Igreja. Recebei, Senhor, os dons da vossa Igreja, que reconhece a sua origem na encarnação do vosso Filho, e fazei-lhe sentir a alegria de celebrar nesta solenidade os mistérios do seu Salvador. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. O nosso dever é a nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte, por Cristo nosso Senhor. Pela Anunciação do Mensageiro Celeste, a Virgem Imaculada acolheu com fé a vossa palavra, e pela ação admirável do Espírito Santo, trouxe em seu ventre, com amor inefável, o primogênito da nova humanidade, que vinha cumprir as promessas feitas a Israel e revelar-se ao mundo como a esperança de todos os povos. Por isso, como os anjos que adoram a vossa majestade e exultam eternamente a vossa presença, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunimos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia em que a Virgem Santa Maria concebeu o vosso Filho unigênito, pelo poder do Espírito Santo, humildemente vos suplicamos. Santifiquei estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé, anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornei-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Tomás, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. E dai-nos a graça de eu participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, para a honra e para a glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. E dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Pois tens o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Felizes todos nós, os convidados para a mesa do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis na minha morada, mas dizei a vossa palavra e a minha alma será salva. A Virgem conceberá e dará à luz um filho, e o seu nome será Emmanuel, Deus conosco. Oremos. Confirmei em nós, Senhor, os mistérios da verdadeira fé, para que tenha proclamado que Jesus Cristo, concebido da Virgem Maria, é verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Cheguemos pelo poder da sua ressurreição as alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e o Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Damos graças a Deus.